Thank you.
Vamos, puxa a moto um pouquinho pra frente, liga ela aí. Vamos.
rei, acelera, rei! Garoto! Lucas, por fora! Ó, oh, parou, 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 espera! Vem mais um pouquinho, vem mais um pouquinho! Oi, Brasil! Ela e eu te ajudo a empurrar. Motoca do menino. Esse aqui, ó, Jabazinho. Bicudo. Marco Louco. Vou dar entrevista não, porque a última entrevista ficou me devendo. Ih, ó. Apagou, direito de imagem. Dia piloto de alta performance. E aí, Oz? E aí, César? Reis? Firmeza? E aí, Pirinha? E aí, grande? É nóis. Qual que é o roer que tá enroscado? É o caipira! É o caipira, caralho! É o caipira, caralho. Não perde o pai mais não!
E outra coisa, você viu que a moto precisa de força baixa, né, mano? É. E a motor da dois tempos não te proporciona isso. Eu só vi o capote só. Eu falei, eita porra, o óleo se estabacou. Eu soltei, eu vi a vizinha vazada, entendeu? Você também caiu, Bicudo? Eu não, tava parado pra dizer, quase. Eu virei a moto, tava parado pra me dar uma esticada. Após dar tomar um tombinho, dar uma torcidinha no joelho, mas já tá na bala de novo, cadê tesoura? Bico do bolho, tá vindo. Vambora. Ó, pode ir indo aí, ó. A bota, a trava da bota.
ver, viu? Esse é aquele? É. Capote todo sujo, mano.
Mais alguém pra trás? Só. Vai. Deixa eu me divertir com essa menina aí agora. Vai lá. Se você baixar a marcha, ela anda mais. Baixar a marcha, ela anda mais. É. Mas ela só contando giração, ela não vai. Thank you.
As marcas tá pra cá, ó. Desceu, né? Desceu. Perdido? Não, o rapazinho foi atrás de você, o bagudinho lá, velho. Ô, ô Jair, Zé Sé. Foi atrás de você, ele tá nadando. Foram atrás da gente. Maluco, pensa no tornado, mano. É. Ei, hoje eu tive o prazer de andar na moto do GCzinho, GCzinho. Que moto chapada, mano. Mano, que gostosa essa moto. Você viu que eu tenho umas debutadinhas, né? Sim, sim. Não, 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 não
falar de mim, né? Reclama de mim aí agora. É nóis, Oz. E aí, Jamazinho? É nóis, aê, Guararema. Muito bom. Ô, Basso, que pena que você não pôde vir, hein? Seu Roia. Vambora, vambora. Ô, Roia, sai daí. Pera aí, nada, sai logo. Thank you.